Então, veja, Edvilda, seja, pois, de casal, quando correndo. Uma viúda se pode casar com coelho. A resposta é essa. Seja viúda porque a esposa primeiro era goi, não pode casar com coelho. Seja viúda somente de judi. E nunca não tinha nada a ver com nenhum goi. Nesse caso, ela pode casar com Cohen. Com Cohen. Outra vez vou repetir. Casar ela antes de estar com Goi. Depois casou com Yudi. E Yudi faleceu. Esta mulher é viúda. Foi proibida para Cohen. Não, não desse por isso, essa porque ele casou com o Yudi e morreu o Yudi. Esse não arreglar nada. Essa quedou desaprovida por Cohen. Por Cohen. Muitas pessoas perguntaram em Cuernavaca, Deus tem sobre a mesa uma de sal, uma botella de sal, e dentro ele põe arroz. Se pode usar no Shabbat, o es considera borer. Entonces la halajá puede usarlo, no considera borer. Porque la persona cuando usa este no usa para separar entre sal y arroz. No es el motivo. Él usa para tener el sal no ahumado. Entonces no tiene que ver, no ahumado, no húmedo. Entonces no húmedo. Por ese motivo no considera un hecho de boer, de todo eso. Después de usar esta persona necesita saber de ahí por quién se dice de borrer, no hay borrer, ella de quitarle carca. No cualquier cosa es borrer. Ahí por quién dice así. Nosotros vamos, muchas pruebas hay de la Gemara de si hay borrer. Aval ahí por quién dice. Ellos van a respuesta a todas las pruebas que tienen de la Gemara. Aval este no usamos este en este caso. Este caso es porque no es peula de poder, es otra peula.